belo lugar para roubar a bola. Totti! Gol, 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 gol! Para pular à frente do placar. Não era para ser um jogo equilibrado, Caio Ribeiro? Era sim, mas não é o que a gente está vendo em campo, Thiagão. Praticamente só um time ataca. Fernandinho. Passe completamente errado. E ele se manda pro ataque com a bola. Chance perigosa. A bola bateu por último na defesa. Vem escanteio por aí. Ovedes. E acabou. 1 a 0. E com essa vitória, acaba qualquer risco de rebaixamento. E também para evitar sufoco no final, Thiago. O time vai ter muito mais tranquilidade agora para jogar. Hoje ele fez uma boa partida, né, Caio? O que que você achou? Ele chamou a responsabilidade e meteu o gol da vitória. Jogou bem, Thiagão. Lugar para roubar a bola. Totti! Ótimo passe, desmontou a defesa. Totti! Aparecendo handball. Voltou Gabriel Jesus. Manda direto. Chance perigosa. A arrancada é boa e pode. Roberto Firmino. Rebote do goleiro!